Sensacional demais! Enquanto isso, Thiago Reis. Kaique, o que a Noise tem que fazer para dar o buia? É isso aí, ó. É jogar agressivo com cautela. Vocês viram que caiu o Turzinho ali, imediatamente subiu trilhões de gel. É o que eu falo, não pode perder jogador importante. Tem a trocação rolando, caiu, joga gel. Tanto pra nós, tanto pros dragões, a Ryze e a KOF. É isso que é o novo método do game, tropa. Não perder jogador importante do time. Porque quando perde um, já bate aquele desequilíbrio, porque o cara, ele tem uma função dentro do game e pode dar aquela complicada. Mas, meus queridos, agora é um top 4, 11 jogadores. Naguará se mantém com 4 kills na conta e a nós com seus 4 jogadores pode fazer aí, olha, uma queda perfeita. Então, vambora, porque a nós não quer parar nunca. Agora em 4v3, olha ele, Lzinho foi dropado, mas o Turuzinho vai dropar o primeiro jogador. Agora é um EV1, tá mandando muita bala, Turuzinho tem informação. Olha a Balbal, Turuzinho! Anota a placa! É o trem! É 9 kills e olha o garoto Thor. Vai dando muita bala. Agora é confronto direto, hein? A Noise versus a tropa GG. E tem que tomar cuidado com o Naguará. Tá chegando! Para tudo, Noise! Deixa os amiguinhos brincar também! Agora é 2 equipes. É um 4v3. E olha o garoto Tornado. Vai tornando, vai dando muita bala, Turuzinho. O garoto tá na Zace. É 9 kills. Já vai subindo aquele gelzinho, não deixando o Jordan ser finalizado. É essa parada que eu tô dizendo. E a nós não quer parar. É trem balando, Bak movimentando, já vai botando aquela esquisinha. Ele tá com a camisa argentina, Bakzeira, quer subir aquele capinha, ficou um tirinho, vai indo com tudo. A Mac 7 vai cantando, a Naguará podendo cair cedo também. Cedo nada, é um top 2 na conta. E olha como é que vem ele. Meu Deus, Alizinho. Olha essa bala, meu Deus do céu!